si je vous dis Thiago Lacerda? Ce nom ne vous évoque sûrement pas grand-chose. Et pourtant, c'est l'un des acteurs brésiliens les plus connus au monde. Cet ancien champion de natation a joué dans de nombreuses telenovelas qui se sont vendues aux quatre coins de la planète. D'ailleurs, il débarquera très prochainement sur vos petits écrans dans la série A Vida da Gente. Malgré un emploi du temps très chargé, il s'est prêté au jeu de l'interview confession. C'est notre rencontre de la semaine. Thiago Lacerda, son nom ne vous est pas encore familier, mais il est déjà sur toutes les lèvres aux quatre coins de la planète. Et c'est très prochainement que vous pourrez le découvrir dans la série La Vida da Gente, aux côtés de l'actrice Ana Beatriz Nogueira. C'est une novela contemporânea qui conta o drama de uma menina que sofre um acidente e se vê dividida entre um amor juvenil e um amor maduro. Bom, o meu personagem é o Dr. Lúcio, um médico, um neurocirurgião, uma figura absolutamente dedicada à medicina, que se envolve com uma paciente. Eu tive muito prazer de contar essa história, é uma história muito bem contada, com conflitos muito bem estabelecidos, grandes diálogos. É uma grande novela. Si Thiago Lacerda est aujourd'hui une immense star dans son pays, le métier d'acteur était loin de lui être destiné. Champion de natation à 18 ans, Thiago a gagné plus de 150 médailles. Eu tive uma infância e uma pós-adolescência dedicada ao esporte. E o que eu pretendia era uma outra coisa para minha vida. Eu fazia faculdade de economia, estudei economia durante muitos anos, e o meu projeto para mim mesmo era outro. Até que eu fui fazer teatro porque eu sempre fui. E aí eu fiz amigos e um belo dia me ofereceram um teste para a TV e eu fiz e passei. E quando eu me dei conta, eu estava em cena, completamente envolvido com a ideia de estar ali, completamente apaixonado pelo trabalho que se anunciava. E, na verdade, é uma... improvável. Eu não escolhi muito as coisas na minha vida, né? Eu costumo brincar que não fui eu que bati na porta certa, a porta certa bateu na minha testa. Et le hasard fait bien les choses, Thiago décroche son premier rôle à la télévision à tout juste 21 ans. Quatre ans plus tard, sa carrière explose lorsqu'il incarne le héros de l'indépendance italienne, le général Giuseppe Garibaldi. Le personnage principal de la série à succès, La Maison aux Sept Femmes. Si la série a passionné une bonne partie du Brésil, c'est que le pays compte plus de 10 millions d'habitants d'origine italienne. Depuis, Thiago jouit d'une immense notoriété et doit souvent faire face à l'intrusion des journalistes dans sa vie privée. Le dilemme de la privacité est un dilemme inhérent à qualquer figure publique. A gente não foge disso. O que é mais difícil é lidar com as crianças. Eu tenho dois filhos e você fazê-los entender que eles não têm escolha a respeito da exposição é uma coisa muito difícil para explicar para uma criança. Pra gente é complicado. E a indústria ela é muito feroz, assim, ela é muito venal e carnívora, né? São bastante predadores, não querem saber de argumento. Et il n'a pas fini d'être exposé dans les médias. Thiago Lacerda est actuellement à l'affiche de la telenovela Joia Rara, aux côtés de stars que vous connaissez bien. Et c'est encore une fois dans la peau d'un révolutionnaire romantique qu'il a captivé le public brésilien. Eu só preciso que você acredite nisso. Eu só preciso que você acredite que eu te amo mais do que tudo. Eu te amo. Era uma novela de época. A gente conta os anos 30 e 40. Anos politicamente muito excitantes. E eu faço o meu personagem, chama Tony, é um comunista. Uma figura ativa, ele casado com uma imigrante. Que durante... o processo da Segunda Guerra é deportada para a Europa e com um filho nos braços. E ele não sabe bem o que acontece até que chega a notícia de que ele perdeu os dois, foram mortos num campo de concentração. Si Joia Rara rencontre un énorme succès auprès des téléspectateurs brésiliens, c'est que pour beaucoup d'entre eux, les séries historiques sont un accès facile à la culture. Tem uma função social, uma responsabilidade cívica, muitas vezes pelas histórias que a gente apresenta. O público que consome as histórias que a gente conta nem sempre conhece essas histórias. E eles passam a conhecer em função do que a gente apresenta para eles. As telenovelas brasileiras, elas têm uma abordagem muito respeitosa sobre o cotidiano das pessoas. E eu acho que isso faz com que o brasileiro se enxergue ali.
a gente se identifica com aqueles conflitos e com aquelas circunstâncias que muitas vezes tem um pano de fundo histórico, um pano de fundo fabuloso, fantástico, que atrai muito o público. En attendant de le voir un jour dans Gioia Rara, c'est dans la vida da gente que vous pourrez très prochainement retrouver le beau Thiago Lacerda. Julia, é como se fosse a minha filha.